Destaque para a previsão do tempo e previsão do tempo para você, produtor e produtora de soja de todo o Brasil, que essa semana muita chuva em grande parte das regiões brasileiras. E é isso que a gente vai ver sobre a região, as principais regiões de soja. A Nadiara Pereira da Somar Metrologia traz os destaques, porque aqui na região centro-oeste, em especial em algumas áreas, tem chovido tanto que os produtores já estão preocupados, porque o clima já está mais úmido e isso tende também ao aparecimento da ferrugem asiática da soja. Mas para falar como fica o clima para as principais áreas produtoras da oleaginosa, Nadiara Pereira, da Somar Metrologia, tem mais informações. Olá, boa tarde a todos que nos assistem. Durante esta sexta-feira, ainda há alerta para chuva forte em algumas áreas do centro-oeste, especialmente em Mato Grosso, o que ainda mantém as temperaturas um pouco mais baixas em algumas localidades. Mas já a partir do final de semana, essa chuva diminui de intensidade e aí sim as temperaturas voltam a subir e teremos mais luminosidade para o desenvolvimento das lavouras, especialmente de soja, do interior do centro-oeste. Essa chuva forte, que tem atingido boa parte das áreas produtoras, tem garantido umidade no solo de até 100%. Aqui sobre o estado mato-grossense e algumas áreas também do norte do Brasil, áreas que têm recebido a chuva mais persistente e mais volumosa durante esta última semana. O solo está bastante úmido também em partes aqui da região sul, especialmente Santa Catarina e Paraná, e partes do sudeste, onde o índice de umidade no solo ultrapassa 70%. Já no Rio Grande do Sul, a umidade do solo tem caído porque a chuva tem sido irregular, especialmente no centro-sul do estado, e também há um grande déficit hídrico ainda em boa parte do nordeste do Brasil. Agora, no decorrer dos próximos 5 dias, a tendência é que a chuva retorne com mais força para o sul do Brasil, especialmente a partir do próximo domingo, com a chegada de uma frente fria. São esperados volumes expressivos justamente nas áreas mais secas do Rio Grande do Sul. Então, é uma chuva que deve ajudar a recuperar a umidade no solo em algumas áreas que estão mais secas. Também vai chover forte em algumas áreas entre o estado de São Paulo e Minas Gerais, especialmente no início da próxima semana, e sobre boa parte do norte do país. Já no centro-oeste, como eu adiantava, a expectativa é de chuva mais isolada. Olha só, em boa parte dos 3 estados e também no Distrito Federal, tem previsão de chuva, mas na forma de pancadas mais isoladas e passageiras. Então, isso significa que elas devem ocorrer alternadas com períodos de sol e, por isso, o calor vai ganhar mais intensidade nesses próximos dias. Sobre o interior nordestino, previsão de tempo mais firme e as pancadas de chuva que se espalham pela região são muito isoladas e com baixos acumulados. No decorrer do segundo período, entre 28 de dezembro e 1º de janeiro, expectativa de chuva mais abrangente sobre o centro-sul do Brasil, especialmente entre a região sul e o sul de Minas Gerais, são esperados maiores volumes de água, que podem até mesmo atrapalhar momentaneamente os tratos culturais com as lavouras. Já sobre o centro-oeste, apesar da chuva se intensificar, os maiores volumes devem ocorrer apenas no sul de Goiás. Nas demais regiões, não há previsão de chuva expressiva a ponto de trazer danos e atrapalhar as atividades no campo. E sobre a fronteira agrícola do Mato Piba, por enquanto, esse final do mês de dezembro vai se comportando ainda com chuvas irregulares e com volumes baixos, que não devem garantir umidade no solo nas áreas que estão mais secas.